Essa pintura que está aqui na frente e a moldura dessa pintura consumiram 7 meses de trabalho, né? Eu recebi essa incumbência de fazer essa tela do general Edson Boscas Guedes, que era o presidente da Fundação Parque Histórico na época, 1993, 94, através do comandante que era o coronel Fleury, da turma de 69. Me chamaram aqui para primeiro fazer um retrato do Osório e colocar aqui no mausoléu, mas chegando aqui a gente viu que tinha uma parede muito grande e um quadro de 50 por 70 ia ficar desaparecer. Então se decidiu fazer essa tela. Naquela época eu estava fazendo uma faculdade aí de artes plásticas na URGS e tinha alguma noção do material que se utilizava para pintura a óleo, mas não tanto quanto com o passar do tempo eu fui adquirindo mais conhecimento. Então, isso aqui, essa tela não é de linho. A maioria das telas de boa performance são feitas em cima de linho. Isso aqui é algodão cru. A gente teve que fazer alargar. Eu tive que alargar, eu queria uma tela mais alta. Do comprimento tem 8 metros e pouco. E queria que tivesse uns 2 metros de altura. E tinha uma senhora que fazia cerzideira. Cerzideira, ela vai tirando um fio de um pedaço e de outro do pano e junta, e não fica, não aparece emenda. Pode olhar que não aparece. E deve ter uns 50 centímetros aqui e são emendados. A moldura, primeiro foi feita uma espécie de um croquis com 4 folhas de papel íngreme com pastel. Pastel é aquele giz colorido que está lá no Regimento Osório, para o general Edson aprovar. Vi aqui na praia, ele estava veraneando aqui em Atlântida, mostrei o desenho da moldura. Aí o artesão, naquele tempo, essa madeira aqui era permitida, hoje ela não é mais comercializável, chama cedro rosa, ela permite que se faça entalhe em curva e não levanta a felpa. Levamos então 7 meses pintando isso aqui. Começou num ano e terminou no ano de 94, no dia 10 de maio, está assinado ali. Bom, o que é que se pretendeu mostrar aqui? Da vida do Osório, metade aqui, como eu disse, é atinente ao Osório. Metade, outra metade é atinente à arma de cavalaria, no Brasil. Então, o pai do Osório era um sargento furriel, esse aqui, chamado Manuel Luiz Borges. Preste atenção no sobrenome. Ele não era Osório, o nome dele era Borges. Ele desertou de Laguna, ele era furriel, era terceiro sargento, naquele tempo chamava de furriel, e pertencia às milícias, que era uma tropa de segunda linha. Ele brigou com o comandante da subunidade dele e fugiu, desertou. E veio descendo a pé, tocando uma pontinha de gado e de cavalo, em direção ao sul. Ele procurava vir aqui para o Rio Grande do Sul. E veio mais ou menos paralelo ao litoral até que chegou em a Nossa Senhora da Conceição do Arroio, que hoje é esse município de Osório, próximo de Santo Antônio da Patrulha. E ali ele acabou virando peão de uma estância de um tenente, também de milícias, chamado Manuel Luiz Osório. Ele se namorou da filha desse tenente, era peão, mas se namorou, acabou casando com ela. E desse matrimônio surgiram 10 filhos. O Osório é o terceiro. O pai dele, que era chamava Borges, em homenagem ao sogro, tirou o nome de Borges e botou o nome de Osório. Manuel Luiz Osório. Osório, então, não tinha nada a ver com Osório. Ele só pegou o nome. E a casa antiga é essa aqui que vocês veem aqui em cima. Ela tinha um apêndice, ó. Ela tinha uma pensa, ali era a cozinha e depósito, e onde morava o pessoal que fazia a comida, cuidava da roupa, e a casa era essa aqui. Aqui tem uma alusão, primeiro a leitura, o Osório foi criado, aprendeu aqui com um tio, por intermédio do avô, postiço, aprendeu a primeira letra e com o sapateiro que ensinou algumas continhas, soletrar, escrever. Mas ele gostava de ler, o que passava na mão dele, e ele gostava de ler histórias de cruzadas, daquelas cruzadas.
Então, aquela figurinha ali está ele lendo, aqui está o pai dele, o Borges, e aqui presta atenção que tem duas figuras, como se fosse fantasma, sobre a casa. Um, ele, peão, e aqui uma mão mostrando a espada. Ele queria ser soldado. E sentou praça, não tinha 15 anos ainda de idade. Dele aqui está sentando praça. Aqui é a bandeira do Império, ele sentou praça na cidade de Salto, no Uruguai. Porque em 1821, vejam bem, anexou o Brasil com o nome de Província Cisplatina. E o pai dele foi servir lá. Já era major essa altura. E o Osório sentou praça. Naquele tempo, os filhos de oficiais superiores, o pai dele era major, recebeu o título de segunda cadete. Mas ele entrou como praça e foi servir no 3º regimento de cavalaria, porque quando ele sentou praça, existia um negócio chamado legião, era uma grande unidade, que tinha 3 regimentos de cavalaria, um grupo de artilharia e um pessoal meio de serviço. E esses 3 grupos viraram essas 3 unidades aqui, o 2º, 3º e o 5º. Ele foi praça no 3º, depois sentou praça, jurou bandeira no 5º, e finalmente mais tarde ele vai comandar um 2º EC. Isso aqui, esse cavalo, está mostrando ele no 5º, já o Feres, entendeu? É como se fosse batalha. Ele, a batalha de Sarandi, todas as batalhas que aconteceram aqui no fim, ele participou. E aqui tem 3 boleadeiras, porque é um incidente que aconteceu com o Bento Manuel. O Bento estava peleando contra os castelhanos que estavam querendo invadir, tomar conta da província de Cisplatina. E quem o liberou foi o Osório, que era alferes, e o Bento Manuel até ofereceu para ele a lança, essa lança que está aqui no PC do comandante, a lança de guerra, aquela de ébano. Essa imagem aqui e essas outras aqui, é para não contar. Ele tem tantas batalhas, ele foi sempre, a vida inteira, até morrer, praticamente ele teve trabalho na ativa. E essas batalhas ele teve na Revolução Farroupilha, teve na Batalha de Montes Caseiros, teve na Batalha. Todas as batalhas da Guerra do Paraguai, todas elas ele teve. Então, até aqui, é mostrando essa parte dele guerreiro. Aqui no centro, quando no fim da vida ele chegou, foi ministro da Guerra e foi senador da República. Morreu como ministro da Guerra. O Osório, em 1852, ele foi a graça, era tenente-coronel, comandava o 2º Regimento de Cavalaria Ligeira. E ele foi condecorado com a Ordem Imperial do Cruzeiro. Essa aqui, a de ouro, ele com aquela lá. E ele botou no peito, nunca mais tirou. Aqui vocês estão vendo aqui uma alusão ao brasão dele, que tem essa coroa, porque ele é marquês. Existia, antes do marquês, ele foi vice-marquês e foi barão. Ele chegou a marquês. Acima dele só o duque, que era o Duque de Caxias. E aqui, finalmente, a evolução da cavalaria a partir dali. Quando a cavalaria Hipo se aposentou, quando tudo, os quartéis eram todos a cavalaria, todos a cavalo, se aposentou, aí a gente pôde contar a história da cavalaria no Brasil. Começando aqui, a evolução, principalmente, por esse cidadão que está de frente para a gente, que chama Capitão José Pessoa. Esse capitão foi introduzir os blindados aqui no Brasil. Em 1921, há 100 anos atrás, em setembro de 1921, ele chegou aqui com os blindados, que são esses carrinhos de combate que estão aqui, ó. É o Renault F-17. O Brasil comprou 12 desses aqui. Aqui é o uniforme que se utilizou depois daquele, na cavalaria, até o ano de 1930. E aqui está mostrando uma metralhadora Mazda. E o primeiro regimento que recebeu o uniforme histórico são os Dragões da Independência. Aquela linha de cadetes é mostrando, a partir do século passado, o Exército começou a melhorar a formação do quadro profissional dele. Aqueles cadetes têm curso superior. Antigamente eles vinham como Osório, ele não fez academia. O Osório veio de praça, ia batalhando, conquistando vitória em vitória, ele ganhando promoções. Finalmente, aqui é o período recente, que é o contemporâneo. Nós estamos vendo a participação da cavalaria
no espaço aéreo, quer dizer, chama de cavalaria vertical. É, o avião, o balão que existiram antes, o paraquedista e o helicóptero. E finalmente, aquela habilidade que hoje nós temos, esse aqui é um símbolo, ainda não tinha o leopardo. O cadete, que está fazendo continência para todo aquele passado, é o símbolo da continuidade da arma de cavalaria com todas as suas virtudes, suas qualidades, né? Suas características. Em cada uma dessas placas de metal que ornam a moldura, uma batalha, ou um combate, ou uma guerra em que o Osório foi parte principal.